Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, sejam todos bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou ensinar vocês a como tirar algumas fotos tumblers ou estilosas, você que decide. Mas que vão te ajudar a postar algumas fotos no Instagram, no Facebook, no seu status, aonde você quiser postar. Não querendo dizer que eu sou um fotógrafo profissional, tudo tal, mas não, eu não sou. Tá? Eu aprendi algumas técnicas e através desse vídeo eu vou tentar ensinar vocês a como tirar essas boas fotos, certo? Antes de tudo, se inscreve no meu canal, deixe seu gostei. Se quiser que eu traga alguma coisa pro canal, deixe nos comentários. E se você não me segue no meu Instagram, o link do Instagram vai estar na descrição do canal, certo? É isso então, bora pro vídeo. Havana, nana. Half of my heart is in Havana, nana. He took me. Levanta a mão pro alto e que tu vem comigo, que é do bonde pesadão. Oh, oh, oh.